Bekle Serdar'ı. Bir tane de abla gitsin hemen. Bence bir de arıyormuş gibi yavaş yavaş geçersin. Böyle arıyormuş gibi yavaş yavaş. Este trabalho discute sobre um assunto abordado por Epicuro dentro da filosofia epicurista, que é o problema do mal ou paradoxo, onde Epicuro questiona a benevolência de Deus diante do mal do mundo. Nesse paradoxo, é impossível que exista um mal e, ao mesmo tempo, um Deus que possua as três principais características de uma divindade: a onipotência, a onisciência e a benevolência. A lógica desse problema levantado por Epicuro é a seguinte: se Deus é benevolente, o que quer dizer absolutamente bondoso, e também é onisciente, que quer dizer que ele possui todo o conhecimento, então Deus possuiria ciência sobre o mal e vontade de eliminá-lo. Mas por que não o faz? Porque não possuiria sua terceira maior característica, o poder absoluto. Logo, não acaba com o mal porque não é capaz. Seguindo esse mesmo raciocínio, afirmar duas das três características impede a existência de uma terceira. Vamos a mais um exemplo. Deus possui onisciência e onipotência, ou seja, há ciência sobre o mal e poder para acabar com o mal. Neste caso, se não o faz, é porque não possui benevolência. Mas como poderia Deus tolerar o mal? Nessa discussão, é posto na mesma realidade um Deus bom e o mal. Santo Agostinho se dedicou a resolver esse paradoxo, e para isso ele precisou entender o que era o mal e como ele se originou. Para Agostinho, Deus é um ser incorruptível, inviolável e imutável. Para responder apropriadamente esse enigma deixado por Epicuro, é preciso considerar Deus como um ser imutável. Santo Agostinho então desenvolve o conceito de livre-arbítrio, que é a capacidade humana de decidir o que fazer. Dessa forma, nossas escolhas são de nossa responsabilidade, inclusive realizar ações prejudiciais aos outros. Agostinho acreditava que nossa razão é capaz de nos manter no controle de nossas paixões e desejos. Deus poderia nos permitir viver apenas o bem, mas isso acabaria com o nosso livre-arbítrio e liberdade de escolha. O filósofo continua argumentando que Deus criou apenas o bem e todas as coisas boas e belas, e o homem, em posse do livre-arbítrio, as nega. Sendo assim, o mal moral é resultado de nossas escolhas. Porém, a morte, a doença e o sofrimento são coisas que não são do controle do homem, mas consequências do primeiro pecado que se deu com Adão e Eva. Para Santo Agostinho, o mal não existe em si mesmo, mas seria na verdade a ausência do bem. Assim como a escuridão não é por si mesma, a escuridão é na realidade a ausência de luz. Deus é o sumo bem. Quanto mais o homem se afasta de Deus, mais se aproxima do mal.